Uma boa sexta-feira a todos, que vocês deixem o like, deixem o valeu, que vocês sejam um bando de trouxa mesmo que fica assistindo. Dá um problema. O motor faz muito barulho. Senhor, dá pra gente ir a pé, senhor. Dá pra ir a pé, hein? Já estão fugindo, já estão fugindo, eu vi moto. Aqui na frente, tem moto, escateando aí. É dois. Dá pra ir a pé, eu acho, senhor. Dá pra gente entrar naquele bequinho, dá pra pegar naquele bequinho, acho que ele tá parado ali. Acho que ele tá parado ali dentro. Vamos parar aqui, amor, ó, o carro. Vamos lá, pode ser. Ó, aqui, ó. Vamos desembarcar. Vamos pegar dois por aqui, vem dois por aqui. Vem. Vamos pegar. Vambora. Vambora, já tô vendo lá. Já tô vendo aqui já. Levanta a mão. Vai. Vai, levanta a mão logo. Vai logo. Vai tomar aí, levanta a porra da mão. O outro meteu o pé. Vai. Vem pra cá, vem logo. Vai, sai desse beco aí. Vem pra cá, se vira. Não tenta nada não. Se tentar, vai conhecer Jesus. Vai. Achei a moto. Fica aí. Vou botar o gema já que eu vi você passando no rádio, seu palhaço. Acho que eu não vi, né? Fica aí. Parou. Desce da moto, vai. Vai pra lá, vai pro fundo. Vai pro fundo aqui. Vem. Pro outro lado. Vai. Pro outro lado, seu trouxa. Vai pra lá. Bota a mão na cabeça e vai lá pro fundo lá do seu amigo. Vai. Eu vi tudo aqui. Vai. Oi. Dá logo, filho. Dá pra alguma coisa aí. Tô com a C4 ali. Ah, tá com C4, né? Tá. Código 3 aí já, né? Calma aí, doutor. Cidadão aqui, essa moto aqui é parecida com aquela, hein, senhor? A moto não tem nada, é a do outro. Parecida essa moto aqui, hein? Fica parada, manda você se mexer. Dá uma verificada aqui do outro lado aqui, calma aí. Tá começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. É, irmão, a gente passou por aqui, viu esses caras ali, um tava mascaradinho, meteu o louquinho, pá. Senhor, vou dar uma olhada aqui por cima aqui pra não ter problema, hein? Sim, pode ir lá. Vou dar uma olhada aqui por cima aqui. Pô, mano, mesmo tá com a C4 na mochila. C4. Isso é ladrão de caixinha, certeza. Olhando de cima, deixa eu ver se aparece mais alguém aqui. Olha só, rapaz. Achamos um lugarzinho aqui, irmão. Olha aí, os carinha de verde que deu fuga em nós ontem. Trocou tiro, certeza, irmão, que é esses caras, irmão. Pular aqui, tranquilo. Ai, carai. Pula. Meu Deus, sobe. Dois aí, mesma roupa, tudo igual. Então, largou a vida de polícia pra poder virar bandido. Não vale a pena ser polícia, não. Não vale a pena, né? Os dois é ex-militar, senhor? Os dois é ex-militar. Dá a pena. Então, se eu encontrar mais ex-policial aí na rua, vocês são tudo uma ganguezinha que se veste igual. Tão metendo louco na cidade, é isso? Não, tô metendo louco na cidade não, tá, mano. Só tá explodindo caixa eletrônica então. Não, tô dando umas voltas aí. Tá fazendo o quê? Dando umas voltas. Só dando umas voltas com uma C4 na mochila. Dando umas voltas com a C4. Ah, é boa, né? Tá bom. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou acionar essa merda na sua mochila. Vai ali no beco agora. Vou te mostrar o estrago que essa merda faz. Vai, entra no beco ali. Vai lá. Entra no beco, eu vou acionar essa merda. Caralho, vai dar ruim demais aquele ali, velho. Aquele vai dar ruim, tio. Aquele vai dar ruim, irmão. Olha lá pro seu amigo lá. A brincadeira que você fica usando aí. Sabe que essa porra aí é destrói a cidade toda e mete essa aí, mete esse louco, né? Você quer ir junto com ele? Tem o cabeça de campo. cabeça de campo não. É foda, velho. Você não tem que dar ordem nenhuma. Você é ex-policial. Te escutaria se você fosse policial. Não, cala a tua boca e só ouve. Esse é a zebra dele. Você sabe de regra o quê? Você sabe a regra e faz essas merda? Sabe mesmo. Tá fazendo merda. Santos, fica calado que é melhor, mano. Tá revoltado com você. Ouve seu amigo aí e fica quieto. Tá hoje. Tô doido pra dar uma borrachada já, mano. Tem que desestressar, irmão. Infelizmente, certo? Você vai preso, tá bom. Mas eu vou prender o seu amigo junto com você, pra vocês dois poderem conversar lá dentro. O que você acha disso, ter companhia lá? E por que você vai prender ele? Você tá não interessa, não interessa o motivo. Eu acho legal. Já falei pra você não contestar, só ouve, palhaço. Você não acha legal, não, ter uma companhia lá na cadeia, não? Já que vocês explodem caixa eletrônico junto, pô. Você é considerado terrorista, seu vagabundo. Tá de C4 aí na porra da coisa aí? Ah, tá bom o quê? Você quer tomar uma já? Ô, guerreiros, daqui a pouco a gente retorna aí, tá? Pra buscar os senhores aí. Vai deixar eles aí, senhor? Levar essa moto aí, não? Não, a C4 vai detonar sem querer. Aonde?
Aqui atrás, aqui perto da madeira aí, ó. Com... Aí correndo, Guilherme. Ah, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Eita, caralho. Ué, Guilherme. Pega não, Guilherme. Pega não, Guilherme. Deixa o rato em paz, Guilherme. Pegou o rato? Pegou o rato. Caralho, pegou o rato na mão, velho. Você é louco, você vai te dar micose, velho. Ah, tá de luva, tá de luva. Deixa o rato, Guilherme. Vai lá, só. Que isso, velho. Pronto, você pode explodir. Bora. Explodiu a moto dos caras. Essa merda na rua, viu aí, cidadão? Sua moto explodiu. Complicado, tu. Explode essas coisas, é. A moto não tem nada a ver, cara. Tem nada a ver a moto, muito porra? Complicado. Você usa a moto, pra quê, ô seu vagabundo? Quem disse que eu usava a moto? Não, você usa não, né? Você vai pra onde roubar essas merda aí? Roubar a pé. Roubar a pé, sim. É, cada um tem a escolha da vida, né? Exatamente. Tá bom, mas é bom que você mantenha essa. Esse foco de roubar? Que isso, porra? Que merda é essa? Que véio? Tem uma vaca aqui, véi? Do vai nada, véi! Vai embora! Vai, vaquinha, vai! Vai! Vai, vaquinha! Ô, cuidado, vai dar um coice no seu guerreiro! Não, vai não! Vai, vaquinha! Olha aí! Vai! Nossa, agora como é que eu vou descer os. A vaca não, tá entrando lá dentro, velho! Volta, caralho! Pra lá! Pro outro lado, vaquinha! Pra lá, isso! Vem! Ai, meu Deus do céu, tá entrando aqui! Vem! Nossa senhora! Puta que pariu, velho! Tem que trancar a porta aqui dessa vaca do caralho, velho! Tranquei! Não vai passar não, sua vaca trouxa! Ô, tranquei não, caralho! Calma aí, agora eu vou trancar! A vaca tá querendo falar com alguém ali no rádio, velho. Que porra é essa? Tá uma vaca dentro da parada, velho. Virou um curral? Tô entendendo é porra nenhuma, velho. Eu tava sabendo da existência de vocês já, pode ficar tranquilo. Que porra é essa vaca, velho? Ela tá lá querendo falar com algum presidiário. Ela tá lá no local de falar, velho. Vai lá. Aí ela voltando aí, ó. Vem não, vaca. Vira a esquerda aí. Vai pro outro lugar aí. Vai. Ô... Aí ela parou, ela tá vai, pô! Eu não consigo, tá? Segura, dá assim, deixa não. Vai, caralho! Nossa senhora, vai derrubar o ladrão. Meu Deus, dá a volta. Vai. Eita, não consigo correr, não. Será que porra é essa vaca do caralho, velho? De vaca, pô, vem cá. Eu vou dar um tiro de fuzil nela, vir pro meu lado, vai. Não, ela não vai atacar, não, Mira. Vem pro outro lado. Vem cá. Sai, porra! É lá o local de encontro seus? Não. Ele falou o quê, senhor? Ele falou o quê, senhor? Que eu ouvi direito? Fazer parte da gangue dele. Senhor, deixa eu dar uma massagem nele aí. Não tem câmera aí dentro, não. Pode. É, tô perguntando. Porque ele tá achando que isso é palhaçada, ele tá achando que é palhaçada aí. Essa vaga, se quebrar pelo menos uma costela dele aí. Ah, sei, você vai moer, velho. Isso você vai tomar. Também posso passar a gangue lá? Posso? Posso ir lá? Hein? Chamei pra gangue aí. Palhaço, além de burro, ainda cagueta os caras ainda. Burro pra caralho. Certeza, vai dar tempo. Foi lá, vai, no caixinho agora? Não cancelou. Não, então vamos pegar ele. Cuidado. Vamos pegar aqui, o flagrante. Vamos no local. Tá aqui, ó. Já vai chegar, já dá, vai pegando, velho. Pegou. Perdeu. Perdeu, ladrão. Vai. Perdeu. Vai. Ele não deve estar sozinho, não. Tá, vou gemar isso aqui rápido, vai. Isso aqui já era. A moto dele tá aqui. Vê se ele tá aí. Vou olhar aqui dentro. Vou olhar aqui dentro, hein. Só que ele foi encontrado sozinho, guerreiro. Tô fazendo treinamento. Melhor dar um TRE aqui. Banco limpo. Banco limpo. Esse aqui se ferrou bonito. Ah, caralho, velho. Verificar a motinha dele. Deixa eu levar ali pra frente ali a motinha dele. Tranquilinho. Tudo lindo aqui no fundo. Tá ali parado no caixa? Já perdeu o ladrão. Não precisa ficar aí, não. Ah, porra. Ele tá aí verificando aqui a merda que ele fez. Vamos acordar, ladrão? Senhor, você caiu. Vou acordar ele? Vamos ver se você acorda. Dormiu mesmo, em frente ao caixa. Dormiu? Olha lá. Ó. Tá bebinho. Vocês conseguem fazer esse procedimento pra nós e a gente acompanha o presídio lá, tá? Já mato o Cleider aqui. Tá. Ele tá com muito dinheiro, hein? Muito dinheiro na mão aí, hein? Isso. Meu pai do céu, velho. É cada bicho arrombado. Não sei, acho que o policial ali pegou pra ele ali. Ué.
Puta que pariu, velho. Não, e além disso, guerreiro, essa cor de cabelo aí, guerreiro. Tá, ufa. Chapéu. Eu não sei agora nem qual que é o chapéu, qual que é a boina, mano. Qual que é a porra da boina, velho? Meu pai do céu, mano. Porra, só achei essa daqui, depois eu boto, velho. Ah, vai pra casa do caralho, porra. O cara tirou meu negócio, mano. Porra. Senhor, depois tem que pegar, depois tem que pegar outra boina lá, que a boina desapareceu no bolso do policial. Tá, você sabe qual que é, não? Não, não. Depois eu pego ali dentro do carro ali, deve ter outra ali. Qual é o nome do cidadão aí, ô? Felipe. Felipe. Acordou ele, acordou? Acordou não, tá dormindo até agora. Acordou não, tá dormindo aí? Não tem problema não, acompanha. Deve tá com insônia aí o palhaço aí. Muito dinheiro, tio, muito dinheiro. Nossa, dando umas travadinhas aqui, é o clima, né? Aí, é o clima do caralho. Já deixa aquele valeu aí pra gente comprar uma placa, seu trouxa. Porra, olha aí que merda que fica aí. Vambora, vambora. Esse aqui já vai ser levado, que se dane. É tá isso. Tá no gatilho hoje, hein, mano. Só pegando na tora deles, velho. Desce com a mão na cabeça. Vai, vai! Mão na cabeça, porra, vai! Mão, entrelaça esses dedos aí. Tem mais ninguém dentro do carro não, né, Dio? Tem ninguém não? Tem? Tem mais alguém dentro do carro? Você tá falando baixo, tá? Tá bom, você tá todo trajadão aí. Você tá vindo fazer o quê? Fala pra gente. Acordei agora. Acordou agora. Acordou agora? Acordou dentro do carro, porra? Eu tava revistando assim, ó, vira de costas aí. Cidadão, você tá sendo preso, viu? Exatamente. Sabe por qual motivo, né? Sim, ó. Nossa, encaminha ele logo aí. Vem, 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 vem. Tem. Logo, acho que logo, deu tempo dele passar cal. Vem. Entra aí logo. Deixa esse carro dele aí. Vambora. Vou guardar meu carro ali, doutor? Não, negativo. Não. Aqui seu carro tá de boa. Calma aí, senhor. Tem que tirar o carro daqui. Vou guardar o carro dele, não. Tá, então vambora. O carro dele aí. Bora. Posso trancar, pelo menos? Pode. Tenta trancar aí, Algemar. Esse carro aí tem aquele negocinho. Não tem eu nada aí, isso é um prejuízo grande. Não. Deixa ali, vai. É um prejuízo grande? Você tá... Não tem nem condição que você tá que aí. O que ele tem aí, senhor? Vou fazer a lista aqui. É uma MAG, sabe aquela metralhadora? MAG. Sim. Grosso calibre, 111 munições, lanterna, cacetete. Ele tá com itens de um policial. Tô reto, fluindo. É, sua casa não caiu. Ah, acho que eu não vou pra aquele lado ali, né? Que ele achou que eu ia pro lado dos amigos aí, né? Bora. Caralho, ainda bem que eu vi esse trouxa, mano. Ele tirou o carro dele e entrou dentro do... dentro do carro, colete, tava de máscara e os caralho, velho. Olha o tanto de coisa que ele tinha, mano. Meu amigo. Olha quem tá aí pra conversar com o senhor, hein, cidadão. Olha quem tá aqui pra conversar com o senhor. Tá desembarcado. Olha aí, guerreiro. É um cidadão muito bom aí, ó. Revista ele pro senhorzinho. Boa tarde. Vou ter que tirar o gema aí dele aí. É, você não tem noção. Vai lá, que esse aí você vai ter uma longa conversa com ele. Deixa eu retirar ele aqui, deixa eu ajudar a empurrar ele. Aí a gente sair. Porra, essa caralho. Ó, Sky, cuidado. Vai, cidadão, vai, pode ir. Vai embora logo, porra. Não, isso aqui não é abordagem não. Entra no tá metendo vai. Louco, porra. Vai, pode ir. Vai dar cavalo de pau na frente da DP, olha isso aí. Desceu e pôs a mão na cabeça e entrou com a mão. Ô, comando, pode ficar cegado aí que a gente já dá prosseguimento aqui. Claro. Bom trabalho. Deixa eu te passar uma C4 aqui de uma apreensão também de hoje mais cedo. Pô, toma cuidado com isso aí, hein. Cuidado. Essa merda aqui. Vagabundo, deu ruim demais pra ele, filho. Pode me acompanhar. Valeu, rapaziada. Caralho, visão de águia, filho. Tem essa não, irmão. Porra, guerreiro. Vi de longe isso aí. Bora. Caralho, tá dando bom hoje, hein, mano. Guys, hoje ainda vai ter um cursinho de uns caras aí, tá ligado? Não sei se é o meu ainda. Esse vídeo é de sexta, porra, tem que ter o meu ainda também, né, nesse aqui. Vou ver ainda, vou dar um cortezinho aqui e já volto, calma aí. Teve só algum outro crime ou somente porte de armas aqui? Ô, vamos conversar aí? Fuga, alguma outra coisa? Tem refém? Calma, não se aproxima não, velho, fala pra mim se tem refém. Não se aproxima não, caralho. Tem refém, né? Tá bom, mostra ele pra nós aí, Gui, só pra gente não... Só um segundo, vou pegar aqui. Tá bom. Isso, fizeram a loja. Consegui me encontrar os rapazes aqui, parece que é um sequestro aqui. Ah, ele tá enviando o sequestro, então. Indivíduo que vocês trouxeram pra cá. Positivo, cárcere privado, então. Eficaz. Tranquilo. Vai, já era, fica. Tá aqui, ó. E aí, rapaziada, aqui, ó, refém aqui, ó. Não é rapaziada, não, eu não sou do seu bando, não. Tá em quanto aí? Tá em quanto? Sou do seu bando, não. Tá em dois? Dois, certo. Tá em dois, tá certo?
Então tá bom, esse fazendeiro aí, você tem o que na Eu só vou explodir o caixa ali, não quer fuga limpa. Tranquilo, quer explodir o caixa, tá bom. É, e nós vai pegar fuga limpa. Você por esse passar tranquilo, tranquilo. Certo? Vou lá explodir lá. Calma, chega aqui, calma, vou conversar direito isso aí. Passar a mão minha perna aqui. Se explodir essa merda aí, vai pegar em você. O cara tá de capacete e não pode, tá ligado? Mas tem que explodir, né? Nós já. Mas você vai morrer, pô. Vai quer morrer? Não, não, não porra. Vai morrer não. Por que vai morrer? Tá bom, deixa eu te falar só o seguinte, o ladrão ali, ele é youtuber, ele é o quê? Pra ele usar uma GoPro enquanto ele rouba. Ah, não sei, aí você já vê como. Sabe não? Não. Então tá bom. Não conheço ele não. Escreve lá depois. Tá, escreve qual é lá depois? Canal aí? Pode falar, ladrão, fala aí seu canal. Depois nós soltamos na net lá, você vê se passando vergonha. Tá bom, tranquilo, vamos ver isso então. Entra lá pra dentro. Vamos ver lá, se eu vou passar vergonha. Porra senhora, era só matar esses dois agora, velho. Puta que pariu, velho. Não, velho. Que isso? Sabe que essa S1000 aí que vai estar com o B.O., né? Ô, senhor, mas é isso. Eu não tenho que começar a lojinha, não. Só matar os dois ali, né? Pô. Mas eu... Olha, refém, mas refém tá do nosso lado, a gente tá vendo ele. Comando, comando. Essa moto vizinha verde aí corre, viu? Ela corre, ela corre. Fazer isso, né? Essa verdezinha vai pode mentir que tem gente lá dentro, entendeu? Você entendeu? Mas... Pode mentir que tem gente lá. Comando, essa verdezinha, essa moto verde aí dá pau a pau com esse meu. Ele falou que quer fuga, né? Brevidade? Porra, essa brevidade, fugiu, gente, com brevidade. Pô, não era pra deixar esses caras roubar, mas dava pra ter pego, velho. Aquela voz desse cidadão igualzinho do TKS imenso lá, você lembra da polícia? Parece, parece. Será que esse aí é ex-militar também? Tem que ser, porque tá muito parecido a voz, né? Pô, pô, tá muito parecido. Sinceramente, você certo, senhor? Se for ex-militar, eu vou ficar muito puto. Eu tô com uma faca aqui. A gente vai matar... Vai pegar os dois aí. Ainda mais o palhaço de capacete, ele tá achando que é motoqueiro, né? É. Deixa canal aí. Pro YouTube. Segundo canal do YouTube passar vergonha. Minha vergonha que ele vai passar. Pronto, tá entendendo. Ó, olha lá. Vai. Esse tá macho. Esse tá macho. Eu tô aço nesse, eu tô aço. Eu tô aço. Parou, ai, sai. Antiga DP. Antiga DP. Pistola não, Souza, pistola não. Eliminado. O outro caiu aqui, comando. Tamo na construção. Tá correndo. Eliminado. Batida. Acho que a gente foi humilhado, hein, senhores? Acho que a gente foi humilhado, eles falaram, hein? Como é que humilhado. É, a gente? É, segundo eles, a gente ia ser humilhado, mas foram todos abatidos. Galera, tá de bom que vocês terceiro no primeiro? Será que o equipamento é uma moto aqui? Que tem galera. Foi humilhado. Vê o que ele tira, deixa eu ver aqui. Pô, pegamos. Peguei o cidadão do dinheiro aqui. Tá, o meu é só armado mesmo. Ainda é bração ainda, velho. Essa porra. Essa porra aí. Mas São Paulo se estou contra mal. É que você passou direto dele, eu vi ele no caminho. Ele tentou me pegar pelas costas, só que é burro. Você viu que foi bração, né? Deixa essa porra virar adubo aí. Vou botar ele no buraco de novo ali. E a moto dele lá? Dá uma checada na moto dele lá. Aquela porra ali tá clonada, pô. Tá clonada? Tá clonada. Estamos aqui na construção, senhor. Esse daqui que pegou e bateu e voou com a moto e o carro junto. A moto tudo. Aí ele levantou querendo bater de frente. É, levantou ainda querendo dar tiro. Voou 3 metros de altura, 4. Nossa, cadê ele? Olha onde que a moto aí foi parar. Tá aqui embaixo aqui, ó. Virou adubo. Outro aqui corpo lá tem que pegar lá, porque tá perto da praça. O cidadão vai se assustar. Olha aí. Aí ele já sabe que a. Com a FAO não brinca, né? A FAO. Qual é o nome dele? Se tiver algum documento. Vou pegar aí, não sei qual é o nome dele, senhor. Nem peguei. Furou até o pneu. Ele bateu, acho que ele bateu tão alto que acho que ele bateu a cabeça no teto. Não sou desses aqui, não. Ô, da Silva, você gastou um pente pelo menos? Então, eu só gastei só da FAO mesmo pra acabar com o idiota logo. Vamos lá ver até onde o meu foi. Vamos lá ver. Vamos lá, Silva. Tem que levar a moto dele aí, guardar no Sozé, sei lá, isso aqui. As luzes, será que o equipamento é uma S1000? É, esse aí, branco. Esse aí é o cara da que ia passar vergonha no YouTube, é, rodovia, né? Pegou as coisas dele, pega senhor? Pega esse golfe ali, vai lá. Ele tá rodeando muito aqui, tá, senhor? Parou, vai, filho, para. Vamos lá, curioso, desce aí.
Vai, desce, vai. Se tiver 3, 30 pessoas, vai descer todo mundo, vai. Já tá apontado já aí. Não tenta nada não, mão na cabeça, vai logo. Vai, levanta. Vai logo, mão na cabeça. Levanta, senão vai conhecer Jesus. Vai, levanta a mão, porra. Porra, é impossível que seja aquele palhaço que a gente pegou aquela hora, né, velho? Não, é impossível, não. É impossível, não. É ele mesmo? O palhaço que a gente prendeu no início? É, vamos ver o que você tá querendo. Vai, filho. Ele tá vigiando nós, senhor. Ele tá pegando isso aí. É amigo deles? Você ficou preocupado com ele? Pô, é desse pessoal que tá roubando. É vocês mesmo? É todo mundo? Sentido é. Não? Porto da B. Não. Bom, então. Por que você tá rodeando a polícia? Você tá caçando problema? É isso? Ah, não. Tá andando o caralho, você tá olhando toda você hora a gente aí, tô olhando. Você embora. Foi 3 ou 4 vezes que você passou já. Aqui, você vê o tiroteio, vem caçar o tiroteio. É isso que você tá querendo, tiro? Eu tô passando perto, você tá se justificando demais, não passando tá? Passando é B. Por que você tá andando? Foi mal. O que tá acontecendo? Você tá nervoso? Foi espasmo aqui de. Ué, você tá achando que é o quê? Você é policial agora, ô palhaço? Você tá achando que você é policial ainda, não tá, não? Você tá achando que você ainda é policial? Você tá o quê que você falou? Você falou que tá limpo. Você tá limpo, né? Tá limpo. Então tá bom, então deixa ele sujo um pouquinho aqui. Deixa eu falar, ele acabou de atirar num vagabundo. Ele tá com adrenalina flor da pele, doido pra descarregar. Deixa ele, deixa ele. Não provocar, vê não. É, mas ele vai tá doido pra fazer. Deixa eu ver esse carro seu rodeando a gente de novo que você vai ver. O que eu vou fazer com você? Quatro vezes já seguida, já que você tá rodeando. Pai, manda real aí, manda real. Não precisa mentir, não, que não vai, ninguém vai te levar preso. Você conhece quem morreu ali? Os caras que morreu? Não conheço ninguém. Ah, ele falou que conhece, depois ele conversou. Você ouviu aí, Dacil? Você é repórter? Vai ficar aí em cima dos lances toda hora? Então tá bom, tem problema não. Vai lá, segue sua caminhada, tá? E não fica cercando polícia, não, que você um dia vai tomar. Você quer entrar na viatura aí? Quer estar no P2 aqui? Puxa, ele que eu já tô doido pra dar uma borrachada nele. Palhaço lá que foi preso lá, você sabe, né? Já foi solto já. Tá na mão, tá na. Que THK o caralho. Vamos levar onde as coisas que eu aprendi? Dinheiro, sei lá, eu fico meio que acumulando essa merda aí, depois jogo tudo no EB. Mas eu tô com uma Glock aqui agora. Que é a do vagabundo, né? Você também tá com. Eu tô com. Vamos largar na PF ali, vamos lá. Eu tô com 216 mil, uma Glock, 30 munições de Glock. Caralho, olha a roupa dos caras, mano. Eu quero uma dessa, hein? Que isso? Apresentado. Olha a arma deles, velho. Que isso? Excelente. Bela roupa, senhor. É, roupa, né? Tarde, gostou, da senhor? Não, belo fardamento, né, senhor? Fardamento, é. Sargento Raquel me apresentando, senhor. Caramba, velho. Olha que roupa doida, velho. Nossa, mano, eu quero uma dessa, hein? Pô, o general vai usar, velho. Que bicho trouxa do caralho, velho. Ah, opa. Que pariu. Bela roupa, hein? Ó. Roupa, é excelente. Fardamento, só tô testando, viu? Pensei que alguém ia responder também, roupa. Caralho, tá enferrujado o tênis aí, velho? Tênis tá enferrujado, velho. Olha lá. Que isso, velho? Passa uma graxa aí, velho. Um WD-40 nesse pé aí, mano. Parece um trouxa, velho. Com o pé e todo coisa aí, velho. Cheio de ferida no pé, mano. Acho que precisa de um WD-40 no pé ali, parece que tá enferrujado. No sapato dele, você viu? Caixa eletrônica. Não. Dá uma olhadinha no pé dele, parece que tá enferrujado. Tá enferrujado, isso daí eu não vi não. Mas deve estar mesmo, o que você tá falando. Usa óculos, né? Parece um trouxa, é cego. Roupa. Pô, não viu que eu vi não? Roupa. Roupa? É, você falou roupa aí. Mas, senhor, mas não deixa de ser uma roupa, né? Um fardamento, mas é uma roupa. Mas correto é fardamento. Sim, senhor. Mas se você é um trouxa, todo mundo sabe, não tá errado, né? Você tem a cara de palhaço, quatro olhos, meteu louco, pá, e é cego. Não tá tranquilo. Pode descansar, Dacil. Não, é, isso aí, mas eu tava só esticando aqui pra trás, porque eu usei a FAL hoje. Entendi. Fala pro comando aí, usou sua FAL hoje? Sim, é, que o cidadão, a gente chegou lá, né, falar que tinha um sequestro, né? Não. Chegamos lá, o cidadão falou que a gente ia passar vergonha, que era pra ver no canal dele no YouTube. Ah, excelente. E aí ele acabou morrendo e o outro amigo dele também. Aí eu não sei como é que vai ficar esse vídeo no YouTube. É, abre o canal no YouTube, pô. Vou botar lá, eu vou mostrar pra ele, né? Vou mostrar pra ele, né? Já que ele... como é que eu vou mostrar pra ele se ele morreu? Aí eu vou... É, vou mostrar pro familiar. Aí dá. Tá tranquilo. Excelente. Acho que eles estão querendo gás, que eles estão querendo que a gente vá lá na ponte agora. Vai vir mais trouxa aí.
Olha a roupa dos caras, parece um Robocop, velho. Eu já retornei. Robô trouxa, ó, Robocop, robô trouxa e robogado. Tá no meio da rua, sem veículo. Robogado é foda, velho. Vai de fada mesmo, guerreiro. Leva olha lá o robogado. Esses caras, olha isso. Parece um bando de trouxa, velho, olha isso. Tá mais igual uma galinhazinha, pó, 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 pó. Olha isso, caralho, velho, que bicho trouxa, mano. Bom, guerreiro, e aí, da Silva, voluntário, guerreiro? O que, senhor? Cursos. Sim, senhor, sempre. Isso aqui não é molezinha não, viu, da Silva? Sim, senhor. Sou sim, sou voluntário. Eita, aí sim. Karatê, pô, sabe lutar não? Karatê? Não, é, não. Caramba. Cara, tá igual um trouxa, e porra. Tem que saber, da Silva. Normalmente travar, tem que levar o inimigo na mão, pô. Sei só no boxe, ó, só no boxe. Oh. Jab, excelente. Jabzinho, é. Caramba, se der um chutão desse aí, já era. É, esse aqui não... Que isso, porra. Nossa. É Daniel San. Peguei tu e tu... Não, eu não vou completar, né? Isso é coisa de pré-escola, tá ligado, velho? Mas eu vou dar um cortezinho aqui e já volto, mano. Pegar ele, pegar ele. Complemento, uma Tiger, 1200. Porra, aí não, aí foi. Meteu louco, direito, velho. Direito, pegar direito. Na rádio, direito, direito. Atualizado aqui, tá da rádio. Barragem, senhores. Estrada barragem. De chão. Barragem. Manda pegar do outro lado, manda pegar na banana, banana. Seca, manda pegar seca. Na banana. Seca, guerreiro, por trás. Manda pegar na banana, vai lá na saída da banana. Pela loja da banana. Na saída da banana lá. Banana não, guerreiro. É banana, é banana. Só tem uma saída lá, banana. Isso aí, guerreiro, ele vai ter duas opções. Ele vai passando. Calma aí, bom, que eu acho que ele tá aqui. Muito bom. Bati alguma coisa ali. Bora, guerreiro, acelera. Bateu. Foi ali, eu acho que eu bati nele. Bateu, guerreiro. Monstro. Porra, o general tá aqui dentro, velho. Ah, vou tirar essa sirene. O problema é que ele pode ficar dentro dessas moitas aí. Ó, oh, lá embaixo, na água, né? Na água, onde? Ah, na água, na esquerda ou lá na frente? Lá embaixo. Lá na frente? Pode ir, aqui embaixo da gente. Embaixo da gente, guerreiro. Onde fica agora? Embaixo aqui? Da gente, guerreiro. A rede. Não, guerreiro, descer? Ele desceu. Volta. Ué, é isso que eu tô perguntando. Embaixo aonde? Embaixo da gente aqui, ó, na esquerda. Então, embaixo. A gente tem que parar aqui e descer tá lá. Aqui, ele aí, a moto, ele tá perto. Vou parar, parou. Pode ir. Vamos, ladrão. Bora. Cadê ele? Parou. Vai tomar, hein. Bota vai tomar. Cabeça, pô, desce. Vai tomar. Onde já apontar pro filho da mãe, velho? Continua na barragem. Eu vou cair. Ai, caralho. Olha ele lá. Tá fugindo a pé. Tá fugindo a pé. Aqui a saída. Guerreiro, eu olho ele. Vai. Pode ir, vai atrás. Tá. Você fica com o fuzil aí, que qualquer coisa. Meu amigo, o que esse cara tá fazendo eu fazer, irmão? Ele tá na água ali, guerreiro. Sim, ele tá fugindo. Tá na água? Que sim, ele tá fugindo. Só a pé. Pegar ele. Meu amigo, entrou na água. Ah, não, velho. Ele caiu da montanha, mesmo assim ele continua a fuga. Senhor, você caiu na água? Tá de salua? Ah, tá não. Nadando. Puta que pariu, foi atrás, velho. Eu não vou entrar nessa água gelada, não, velho. Deixa ele, mano. Deixa ele pegar. Caralho, tá nadando rápido, hein? Pode informar o QTH por gentileza de novo? Vou pegar a moto do cara da RJ aqui, irmão. Deixa eu tirar daqui. Puta merda, como é que eu vou passar com essa moto aqui agora, mano? Calma. Vai dar. Vamos botar a moto do cara da RJ, vai ficar tá pegando comigo, agora. Ah, que se dano aqui passa. Matei a moto! Tá louco. Foi eu não! Deixa aí, o cara tentou roubar ali, velho, a moto! Quando o cara lá procurar a moto dele, lá. É a bebê da massa. Para, cidadão, você vai tomar tiro! Eu podia atirar nele, podia, mas ele não tá tendo, tá ligado, um risco pra mim, né? Então ele tá fugindo, vamos deixar. Uma hora alguém pega ele, filho. E o cara da RJ vai procurar a moto dele. O cara tá de cara nadando, velho. Eu não vou entrar nessa porra não, filho. Acho que eu sou o nadador, irmão. Vou esperar vocês lá do outro lado. Com esse carro aqui da rota. Agora é outro carro que eu vou pegar, velho. É bebê. Tomara que o cara da RJ não fique com raiva, porque eu acho que eu iniciei a moto dele. Oxi, eu... Vai se afogar aqui. Ih, se afundou ali, eu acho. Afogou, acho que vai afogar.
Vamos ver se ele vai sair lá do outro lado. Vamos ver, é. Vai sair do outro lado, ele vai querer ir lá pro outro lado. Vai, vai. Mas não tem pra onde ir não, guerreiro. Tem, lá, tem. Bebê, tá dentro do mar, dentro do mar. Vaca disponível pra matar um soldado? Vamos mirar um fuzil na cara. É o único lugar que dá pra ele subir ali. Tá na mão lá, tá na mão. É o que tem na rede, por favor. Aquela camisa só aqui. Falta esse, só falta o guerreiro ter uma algemada no... dentro da água, né? Positivo, só que eu sou. Acho que deve ter segurado aquela camisa. Ô, deixa o guerreiro a pé ali, só volta ali. Não, ele é do RJ. Não, mas ele tá pedindo, ele tá chamando. Ah, que é carona aí, guerreiro. Eu paguei, fez alguma captura, bateu na minha volta, tá pelo nada. Nossa, aí é difícil, os caras brincando. Alguma viatura bateu na minha moto. Cadê os caras, velho? Com um idiota que ficou nadando, velho. A gente vai atravessar no lado com o mesmo aqui. A equipe acompanha do outro lado aí, por gentileza. Que a PP merge. Ah, eles estão vindo ali, estão vindo ali. Que a PP prossiga. O senhor pode estar dando um apoio aqui que a nossa. Caralho, o general caiu na água. Você acha que eu vou cair na água? Olha o cara voltando nadando. Ninguém perdeu a viatura ali. Mano, a viatura da tá ali na frente da água. O outro também perdeu a moto ali, alguém bateu na moto. É, eu vi, Silva, eu vi. Viu o que, senhor? Que é? Tá metendo louco, seu cagueta X9 do caralho. Positivo. Porra, fica quieto, irmão. Aí. Cassiano. Tranquilo, sai, ô porcaria. Fica piscando a tela, isso. Aí, ó, o cara aí. O nadador sincronizado aí, ó. Esperar ele lá do outro lado pra ele não fugir de novo, senhor. Ele fugir aqui é difícil. É, o negócio é ele correr ali. Porra, de binóculo do caralho, velho. Sai, porra! Vamos lá pegar a viatura, comandante. É, o binóculo colou na minha cara aqui, não quer sair. Pera aí, então. Pronto. Nossa. Olha isso, saiu. Não adiantou, nossa, o binóculo... Acho que tinha super bonde, alguém me trollou aqui. Mano, esse cara tem que ter alguma coisa, velho. E eu que vi esse vagabundo, eu fui atrás dele. Tinha alguma coisa ele? Meu, pacotinho de cocaína, tá ficando louco. E a moto dele lá, tem que verificar, deve ter mais lá, hein? Ele tá com uma grande quantia também de dinheiro aqui, ó. Aí, pronto, é, deixa na mão dos caras aí que se dane. Caralho, aqui até a pé. Ele é a pé. Meu Deus, vai dar merda ali. O cara fez alguma merda, ó. Toma. Toma. Vambora, vambora. Senhores, TKS imenso, todas as equipes que encostaram no apoio. Excelente. Louco, mano. Não, eu tô aqui pensando, deve valer muito a pena mesmo se sacrificar, pular de uma montanha, sair nadando, não, tomar bocudo, porrada. Bocudo, o cara do lado da viatura ali tá achando que eu ia aceitar de boa. Quer pegar que é direitos humanos? Sendo patronamento pela hora. Vem pra pé da viatura, fica encarando meu filho. Janeiro, que é R, que é o sol. Cara, meu filho, falei, sai. O cara cai num barranco gigantesco com a moto andando, não tá entendendo nada. Caralho, a moto dele ali. Ó, a amarela levando embora. Obrigado. A viatura caiu dentro da água na barragem. Tenho certeza que deve ter alguma coisa dentro dessa moto e ninguém vai vir aqui checar, tá? Acho que tem. Deixa eu olhar, guerreiro. Eu olho lá rapidinho. Pera aí, tá bom. Aí tá bom. Ah, porra! Aí é forças especiais mesmo. Que a PP emerge. Caraca, velho! Jogou a moto longe pra caramba! Então, a viatura deu uma puxada pro lado, por isso que eu meio que dei uma rodada ali em cima. Ah, mas se não fosse essa rodada, a gente ia passar direto, talvez, dele. É, talvez teria caído junto. É tudo um cosmo, né, envolvido. É, exatamente. Com certeza. Isso acontece. Fato curioso, comando. Hoje fizemos a apreensão de um vagabundo aí. Tava encaminhando ele pra cadeia. Encontramos uma vaca no presídio. Uma vaca? Tinha uma vaca no presídio ali da PF. Uma tentou vaca? Atacar a gente, presa? Presa, tava, sei lá, tava seguindo lá, entrando lá dentro, querendo ser presa. Policial, teve uma hora que eu achei que ela tava querendo falar com algum presidiário, que ela foi direto no telefone que tem lá. Essa vaca aí tava procurando o rei do gado. Deve ser do rei do gado, então. Chance é alta. Rei do gado aí, é o gado aqui dentro. Robô gado. É só a unidade do capitão. É, eu acho. O robô trouxa, robocop e robô gado. Então. Cara, é aquela moto da polícia da RJ. Acho que tinha uma coisa. Cara, achei que ia passar na água, morreu a moto, velho. É. Puta que pariu. Às vezes tava no... Hoje é só rua, mano. Vocês gostam, né, mano?
Tem o pessoal que gosta que fica só na rua. Hoje o vídeo tá só na rua, sexta-feira. Vambora. Aí semana que vem tem curso, tá? Não mete o louco não. Semana que vem tem curso já. Olha ele, ele tá espancando, tá batendo no cara. Oh, oh, oh. Parou. Parou. Isso levanta, aí. Levanta. Pera aí, o gringo tá querendo bater em você, filho? Tá metendo louco, hein? Tá batendo no cara aí também. Eita, porra! Que isso? Vem cá, gringo. Tá louco, gringo? QAP Central, viatura abaixo de comandos da polícia em patrulhamento. Tá batendo no cara, gringo? Pra jogar na rede. Meu Deus, que gringo é esse? Compartilhamento. Que isso, porra? TKS. Vai. Informação sobre esses disparos, senhores. Que isso? O guerreiro. Imortal aqui. Um americano aqui com o americano. Tá que pariu. Americano agressivo. Nossa, tem condição americano aqui. Que isso, velho? Derrubou a viatura aqui. Porra. Arrancou o guerreiro do baque da viatura aqui. Arrego. Tá bem aí, cidadão? Tá tudo bem? Ai, caralho. Tá melhor? Tá devendo, porra? Levantando a mão. Pô, estragou a estratégia, a gente ia pegar aquele lugar de novo, tá ligado? Pra ver se os caras estavam lá, se era uma gangue mesmo. Caralho, você deu caramba, sorte. Caramba, ele arrancou. Ei, capitão. Capitão. Arrancou da viatura. O capitão da viatura. Agora já acabou todo o espaço, os caras já ouviram um tiro mesmo. Lá, mas vamos aí, que agora você vira direito aí. Ué, sério que esse cara tá correndo? Meu vai amigo. Correr mesmo? Vai logo, vagabundo! Abatido. O vagabundo puxou a arma ainda. Não tem condição isso não. Não tem condição. Não existe condição. 360 aqui, senhor. Qual é a ocorrência desse disparo, Maré? O meliante fugiu a pé e puxou. É, tá na mão. É, tá, foi abatido. Tá a arma apontada pra ele, ele puxa a arma. Arrego. Ah, meu Deus. Nossa, essa eu não entendi não. Sério, isso aqui não tem nem condição. Caralho, a gente correu atrás do cara, eu de taser, eu vi que ele puxou, já... já rasguei já, filho, é ruim. Que isso, velho? Não, eu vi um mascarado parando ali, vendo aquele monte de policial, eu apontei a arma pra ele. Ele entrou em choque e correu. Não, engraçado é o tanto de fuzil na cara dele. Correu e sacou a arma. Não, ainda. Não, isso aqui não tem amor à vida nenhuma pra ele, não. Ele tá nem aí pra nada, não. Vagabundo. O negócio do super passou embaixo da viatura. Jogando a moita, essa porra. Jogando a moita. Tem alguém em cima? Acho que eu vi alguém. Calma aí, senhores. Eu acho que eu vi alguém em cima do prédio do hospital, hein? Acho que eu vi, hein? Quer SM? No hospital fazer a verificação. Tem um em cima do hospital, Gachá. Tem um em cima do hospital. Passando no rádio. Tá no primeiro que tem. Passando no rádio. Comando da Guiara que tá tem. Precisa tá passando aqui, rádio. Na frente do hospital comigo. Unidade rota que tem. Levanta a mão. Pra subir. Só mais um guerreiro. Levanta a mão. Se você fizer alguma coisa, tomar, hein. Bota a mão na cabeça. Mão na cabeça, vai. Eu vou cair! O palhaço tava lá de cima, só passando rádio. É. Não, e o outro aqui que correu da gente puxou a arma pra nós, tinha 7 atrás dele. Ah, foi brincadeira, né, irmão? Muita movimentação. Ah, ele vindo acompanhado lá. Isso, fica aí, eu vou te entregar ele. Tá, porra. Esse indivíduo de branco foi os senhores que pegou, Maré? Positivo, na moita foi. Vai chegar aí, pô. Ah, só pode vir ele, mas não o senhor, né? Eu vou cair! Entrei, comando. Pegou? Tudo bem, senhor? Ei, filho, o que você tá arrumando aí? Opa. Passando rádio, qual é que é? Eu sou médico. Você é médico? Eu tava você tá agachado cima. Passando rádio ali, pô? Eu só queria pedir pra falar o que aconteceu, eu fui lá ver, ali em cima. Tá de brincadeira, filho, né, cidadão? Tá de brincadeira, hein, médico, porra. Desculpa. A gente mete bala ali, você vai pra cima do hospital. Na gente, você fica em cima do... passando rádio, pô. A gente vai pensar o que, cara? O médico caiu lá de cima, velho. Esse médico... Tá porra, o cara caiu bonito do prédio ali, velho. Caralho, isso tá acontecendo merda nisso aqui, mano. Meu amigo do céu, velho. Caralho. Voltando aqui, guys. Então, vamos no finalzinho agora. Eu vou ajudar o pessoal aqui que vai fazer o curso de paraquedista. A gente já fez, tá ligado? O básico, que é aquele tipo lá de helicóptero. O primeiro que a gente fez. Então, eu vou pegar o helicóptero e vou levar eles lá pra cima, velho. Eu vou tentar levar eles lá pra estratosfera, velho. Colocar e me confirme. Acho que eu vou levar pra estratosfera esses trouxa aí, velho. Isso. Porra, já fiz esse curso, vou ter que ficar correndo igual um palhaço, velho. Puta que pariu. Vai, porra. Corridinha. Aos que são da Força Aérea, quero que puxem canções. Positiva?
Sim, senhor. Sim, senhor. Primeiro canção. Eu quero o Raidu. Canção. Pode puxar a fila, Sérgio. Vai. Sei que canção. Vai. Vai ouvir canção de mim, é o caralho que você volta, vai ouvir. Volta, tá rico. Nem ele sabe, nem ele sabe, nem eles. 10 anos de curso, não sabe. Nem ele sabe, mete louco não, vou saber de uma coisa que ninguém ensina, porra. Rocha. Tá de brincadeira? Puxa. Vai, canta. Rocha, tá louco? E aí, tio? Não, senhor. Então, cadê a música? Vamos lá, senhores. Esquerda. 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 Esquerda direita. Caralho, você. Não dá pra me ouvir, porra. Na formação. Eu tô metendo louco, não tô entendendo nada que ele tá falando, velho. Vai, vai, pô, mais alto, mano. Esquerda. Esquerda. Vibração. Levantei. Não dá pra ouvir, velho. Caralho, vou parar de cantar pra causa do caralho, não tô ouvindo é porra nenhuma, já passei dessa porra aí. Meteu louco. Para a Brasil. Na formação básica para quem está. Seria que eu tô falando? Eu tô falando qualquer merda, velho. Eu só tô pegando. Talvez na volta eu consiga ouvir, mano. Que eu não tô entendendo é porra nenhuma, tio. Caralho. Tem alguma canção, Dacilva? Você é o comandante aqui agora? Senhores, ordem. Duas filas. Tá. Novamente, virada para lá agora. Vai pagar 10 já, tá? O Silvio já vai pagar 10. Observação, senhores. Corram. Agora tem que estar fileira. Tá parecendo uma bagunça. Ah, não sei que porra é essa tá fazendo, porra. É paraquedista ou é atletismo, esse caralho, velho? Tá metendo louco. Nunca vi isso, porra. O cara é paraquedista, vai morrer cansado quando tiver que ficar no céu. Não sei porque que eu tô correndo nessa desgrama. Vambora, vambora, hein. Esquerda. Esquerda direita. Esquerda direita. Você que olha pra mim. Você que olha pra mim. Tem inveja de mim. Tem inveja de mim. Tem inveja de mim. Tem inveja de mim. Eu sou aquele que pode ser. Eu sou aquele que você não pode ser. Não pode ser porque eu sou foda, porra. Eu sou aquele que você jamais será. Olha o helicóptero vindo. Nosso lema é vibrar. Vem pra cá. Esquerda. Esquerda. Ele parou lá. Parou, Silva? O Radê. Senhor? Puxa. Isso. É o senhor. Exato. Tem nenhuma canção da aeronáutica. Você vira? Não precisa ser da aeronáutica. É, pode ser qualquer um, vai, seu trouxa. Tá pensando? Vai pensando isso, vai enrolando. Quando chegar ali, já tô de boa já, tá ligado? Quando chegar do outro lado. Tem um hélice da minha cabeça, mano. Nas asas, vê a sentinela. O povo tratou, que falou tambores. Chegada ao momento de esquecendo dos céus. Chegada no salto gigante surgindo do anil. Vai ele planando no templo de Deus. FM é o caralho, senhor. Dá teu pulo, seu trouxa. Eu sou. Ah, morte. E ressurgiu do mar. Eu vejo inimigos. E ele nem vai me notar. Eu miro na cabeça, tiro sem errar. Duvido, você é mó bizonha do caralho, porra. Se munição não tiver,
Aí, forma mano. Novamente, Sanches. Meu Deus do céu, velho. Você viu que eu tô fazendo essa desgrama, velho? Tá, volta aqui, mano. Bom, agora eu vou usar só o helicóptero. É o quê? Acorda! Vamos em cima do caminhão rápido. Eu tô socorrendo, cara. Se querendo. Vai, não vai dar tempo, não vai dar tempo. Tá vindo. O que que tá vindo, senhor? Sobe, guerreiro. Pega o outro, pega o outro. Olha ali, guerreiro. Sobe no outro. Rápido. Vindo ali o quê? Olha ali na frente ele vindo. Uma pantera negra. Uma pantera? Olha o que que tá vindo ali, guerreiro, ó. E não pode atirar. Nossa senhora, olha o que eu tô vendo. Só fica aí, guerreiro. Que isso? Eu dou um reto no cara, véi. Positivo? Eu dou um reto no cara sem querer, então, véi. Não tem condição, não. Tá, tava de moto. Olha ali. Tá vindo. Olha ali, guerreiro. Isso tá, vai dar porra. Ruim, hein. Ô, senhor, vai ficar aí? Ai, meu Deus, pera aí, guerreiro. Cai isso aí. Cuidado aí. Que isso aí, guerreiro? Eu já ouvi equipar a pistola aqui já. Qualquer coisa eu vou dar uma bala. Vai embora. Se subir, vai tomar essa porra aí, velho. Vai embora. Que isso, hoje, agora mais cedo. Foi uma vaca que entrou lá na PF. Vai matar. Não atira não, guerreiro. Entrou uma vaca na PF, agora tem um... Uma vaca? É? Tava preso ali, o general pegou ele, mas ele soltou. Eita caramba. Vai embora. Olha, tá resmungando, ó. Ó, de pé, seu demônio. Vai embora. Ah, tá gritando. Foi não, comando. Meu Deus, sai. Sobe. Vai morrer. Passa por cima. Não, passa por cima. Que isso, velho. Um monte de cara do exército correndo na pantera, velho. Dá uma bala. Chamar o Ibama aí, ó. Tem que chamar o Ibama e entrar em contato, cara. Fugiu? Juiz, acho que é melhor o senhor subir ali certinho, se eu ficar aí ele dá ruim. Se tiver que acelerar. Ih, vai ficar, hein? Sobe? Vem no outro, vem. Dá pra subir aí, ó, tem lugar. Motorista! Tá faltando motorista. Não tem motorista. Eita! Vixe! Acho que agora. Vamos ajudar, tem que ir lá ajudar. Tem que ir lá. Que isso, que susto. Tá doido? Uma vaca é uma pantera, velho. Do nada invadindo. Botaram um animal agora no servidor, velho. Já tinha um gado, aí apareceu uma vaca. Agora apareceu uma pantera. Ah, porra. Vambora. Vou continuar aqui o curso, velho. Eita, porra, o bicho aí, velho. O bicho aí, mano. Cai, caralho. Ah, nem mete louco não, tio. Corre. Dou uma bocada em um ali, velho. Vai pegar eu, caralho, tio. Vai pegar eu não. Calma, ela tá vindo ali, dá tempo não. Calma aí. Tá aqui. Nossa, aí não, tio, vem pro meu lado não. Falou que tinha sumido com o bicho, velho. Sai daqui, filho. Sai daqui, seu capeta. Sai, capeta. Vai, calma aí, seu tocha. Meu Deus, velho. Tá atacando. Nossa senhora! Ele falou no rádio assim: ô general, tem um modo infalível pra domar ela lá, se estrepou. Tomou-lhe uma bocada, nossa! Mete o pé, bicho, mete o pé, tá? Mete pra bater o pé. Ele, comando. Ué, feriu o nosso aí. Primeira vez que eu vejo alguém sendo atacado. Meu Deus do Tomara céu. Tomara que esteja tudo bem lá, né? Tomou-lhe uma bocada, tem que ficar esperto, vamos lá. Nossa, esse bicho voltar, vai vir tanta gente correndo agora, velho. O cara tá caído ali, velho. É o seu coração aí. Ah, vem aí, senhor? Ei, tem órgão da Silva no peito dele, olha lá, olha lá. Cadê? Acho que o gatinho fez tá um carinho mais um ali, ó. Tá vendo o carinho? Não. O gatinho fez carinho mais nenhum? Fez mais nenhum ali, ó, lá na frente lá, ó. Meu Deus. Ih, eu acho que tem um caído lá, hein? Tá, tem mais um caído, mais um caído! O gatinho fez carinho nele lá. Mais um. É, mete o pé, seu demônio, mete o pé. Como? Ué, daqui a pouco ela vai matar todo mundo aí, melhor. Dá uma taser, talvez ela caia. Ou ela caiu, já dei 3 taser e não aconteceu nada. Eu vou subir essa escada se vir, tá? Olha lá, caiu. Tomou um taser e caiu. Ó! Oh.
pra cá não, bicho. Vem pra cá não, bicho. Essa onça é o que? De gesso, velho? Que isso? Calma aí, tá passando em cima do cara. Calma, para aí. Não mexe não. Mexe não. Calma. Então é isso aí, guys. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. O vídeo de hoje foi sinistro, tio. O vídeo de hoje, já fala que a gente não pegou todo mundo, irmão. Pegamos todo mundo nessa desgrama, irmão. Olha os caras ali, ó. Os caras tudo olhando. Opa, boa noite, senhores. Boa noite. Apresentados aí, senhores. Boa noite. Eu meti o louco, velho. Tem o sargento ali, mano. Meti um apresentados aí. Deixa o like, compartilha, valeu, falou e fui, mano.